Oi, gente, tudo bom com vocês? Estamos aqui no Murder Mystery. Eu sou inocente, então bora lá, né, gente? Tá, bora. É só... E eu fico assim, ó. É ele. Vou esconder aqui porque ele não sabe que tem que esconder isso. A última partida que eu não tava gravando, eu consegui, né, fazer essa estratégia. Gente, eu não sei por que eu tô pegando esses novinhos, porque eu já completei essa tarefa. Sendo que eu já completei essa tarefa. As tarefinhas do ovo. Então, gente... Comer. O primeiro foi 120. Legal que vai aumentando de 2 em 4. De 2 em 5 de... Tá. Acho que eu sou meio doidinha, né? Opa, não peguei aquela modinha? Nem essa. Acho que eu tô cega, viu? Meu Deus. Eu não sei quem é o Murder. Eu sei que morreu todo mundo. Agora eu sei quem é o Murder. Oi, quer me livre? Minha amiga. Onde que essa bicha tá? Atrás da porta, meu Deus, vou ficar atrás da porta também. Eu só vou dar uma dica. Uma dica. Porque eu não tô paciente pra esperar a partida terminar, não. Não tenho paciência pra esperar a partida terminar, entendeu? Vou ajudar o Murder. Aproveitar que é minha amiga, né? Eu acho que atrás da porta não é um lugar tão seguro, né? Então tá bom. Gente, olha que coincidência. Nenhuma. Ela tá com uma blusa azul, significa que você namorou. E eu tô com uma blusa da Hello Kitty. O que tem a ver, né? O que é raspinha? Alguém me explica? Tá, eu vou sentar aqui. Mas ok. Ô senhor, você não é Murder não, porque eu vou ficar perto de você. Eu sei que você é mais velho do que eu, é o único mais e esse que você é o único mais noob da partida. Mas eu vou ficar perto de você porque da última vez você foi Murder e eu sobrevivi. Então eu vou ficar perto de você. Se você meter a faquinha em alguém, eu já sei que é você, entendeu? Eu já tô vendo assim, né? Meu Deus, eu não sabia que eu conseguia subir aqui. Meu Deus! Eu tô ouvindo 2 facadas. Eu não vou descer. Por quê? Porque ali é um lugar muito raro, gente. Eu descobri como, sabe, só hoje. E eu já joguei. Calma aí, que eu tenho que subir ali. Tarefinha do dia, entendeu? Suspeito qualquer um de vocês. Suspeito. Se eu morrer, eu já sei quem é. Não, é só uma menina só. Achei que aquele bichinho azul era outra pessoa. Susto! Do nada! Isso é Gilbert! Bora. O senhor, é você. É a você! Tá
tava vigiando a arma, sabia. Eu vou lá não, gente. Quem dera se eu tivesse ido lá. Se eu fosse lá. Se eu for lá, meu nome não é mais Júlia. Meu nome é Maluquinha do Murder. Então pode me chamar de Maluquinha do Murder, porque eu vou lá. Erol! O Badulac tá tocando uma música de luta, assim, né? De guerra. E realmente tá acontecendo uma luta barra guerra, né? Tipo, de herói. Não creio. Mas pelo menos vai também por aqui, gente. Você manda eu besta. Tá, eu vou vencer. Por quê? Você vai me matar, não! Vou pegar a arma. Tô com medo. Cadê o bicho, gente? Ok, né? Venci, então tá bom. Gente, ó, eu venci, tudo de bom, né? Tudo de boa. Tá. Vocês não viram nada. Vocês não viram nada que tem um ET azul jogando Murder comigo. Então... Ô, senhora! Senhora. Quer me levar? Quer me levar? Oh, meu Deus, tem um gato aqui. Dá like pro gato, senão eu vou... Dá like por mim, senão eu vou ir na tua casa pegar a ração que você tem do seu cachorro barra gato, do seu pet aí. Tá, sou inocente. Ok. Agora você vai perceber, tem uma bolinha aí andando comigo. Bolota. É você, né, bichinho? Você tá procurando. Eu sei que é você de novo. Se você puxar a faca aí... Oh, não. Se for ele, vocês têm que... Se for aquele lá que tava na cozinha, vocês têm que se inscrever no canal e dar like no vídeo. Senão, o gatinho aí, ele vai puxar o seu pé de noite. Tá. É a Camille. Ah, não é a Camille. Fui! É, né? Parece que não. Mas você morreu do mesmo jeito. Mas então foi esse resultado do vídeo. Não, estou perdida. Espero que tenham gostado do vídeo. Se inscreva no canal. Senão o gatinho vai puxar seu pé. Ele nem tá aqui, ó. O gatinho é o xerife. E tchau!